Salve, devoto! Mais um almoço alvinegro, aquela hora que você põe o fone, cara. E eu vou te dando as principais notícias da hora do almoço do galão. E vou fazer um pedido para você. Você é novo no canal? Se inscreva aqui. Se inscreva no canal Alvinegro, afinal de contas, o canal Alvinegro é o canal de conteúdo do galo. A gente fala do galo de manhã, de tarde, de noite. Vou pedir também a gentileza do seu like, isso mesmo, deixe o seu like aqui, colabore com o crescimento do canal. E galera, quero dar um recado para vocês. É o seguinte, vocês sabem aí que a gente é dono de um boteco, tanto eu quanto meu irmão, barzinho na Savassi, e a situação tá feia. São mais de 110 dias fechados. Então eu e meu irmão, pra gente poder agregar um fundo e manter o emprego da galera toda, e que nós mantivemos todos os empregos, a gente vai pedir a sua ajuda, aquele que pode colaborar. Tem aqui na descrição do vídeo uma rifa, isso mesmo, uma rifa que custa R$ 10, uma rifa online. Você pode comprar pelo cartão de crédito ou boleto, né? Onde nós vamos sortear o manto da massa. Ali mesmo você já tem o seu número. Lá no site da rifa tem as informações todas completinhas. Você chega lá, clica lá, vai ter a informação. E nós vamos sortear ao vivo aqui para você no canal Vinegro. Então, se você puder dar essa moral para o canal Vinegro, eu agradeço muito. Agora, sem mais delongas, bora para o vídeo. Senhoras e senhores, almoço Vinegro recheado de notícias. A primeira coisa que eu vou falar para vocês é o seguinte. Mariano amarga uma dura reserva no Galatasaray. Por um jogador não querer renovar com o time turco aproveitou e deu um chega para lá no Mariano. Então, o Mariano está amargando uma reserva lá. Isso é ruim para o Atlético, o jogador começa a ficar sem ritmo de jogo, né? Agora, o bom é o seguinte: assim que ele for liberado no dia 26, ele já vem para o Atlético e já pode estrear de cara, né? Porque condicionamento físico tá, talvez não no mesmo nível que os atletas atleticanos, uma vez que nós estamos sem futebol um bom tempo e a galera tá, ó, só no condicionamento, né? Acho que vai dar muito certo para o Atlético, ainda mais com essa possibilidade do futebol mundial, na verdade, né? De trocar cinco jogadores. Então, uma coisa muito boa. Galera, vocês conhecem o Rubelli? Todo mundo conhece o Rubelli, né? Vou postar aqui, vou abrir aqui para vocês aqui uma imagem de uma matéria legal demais do Henrique André. Olha para você ver essa matéria aí do Henrique André. Galera, a propaganda tinha que entrar, né? Nós vamos apagar a propaganda aí. Tá aí o Rubel. Tem uma matéria sensacional do Henrique André. Caminhoneiro da massa, Rubel Vieira adapta sonho de trabalhar, né? Adapta sonho de trabalhar nas obras da MVMV. O que tá acontecendo aqui? Recomendo que todos vocês vão lá ler a matéria do competente e extremamente bom jornalista, o Henrique André. Rubelião, né, que vocês conhecem aqui do canal, brincadeiras e tudo que ele faz direto, ele tá levando o caminhão, parando o caminhão na porta e a galera tá subindo para poder ver a Arena MRV e as obras. Mas eu recomendo a leitura da matéria, que ela é sensacional, vale muito a pena a leitura. Mas Rubelião, parabéns, cara, pela iniciativa, parabéns de coração. Vamos continuar aqui o nosso, né, nossas notícias do Hora do Almoço, tem muita notícia interessante. Queria falar para vocês aqui da abertura da janela, né? No vídeo aqui eu até ponho na capa aqui que o Atlético vai ter reforços, né? Olha lá para você ver. Reforços para o jogo, é isso mesmo. Seguinte, galera. Teoricamente, o Atlético só. A abertura da janela europeia acontece em agosto, lá para o dia 8, 7, uma coisa assim. E agora trouxeram a abertura da janela para o dia 20. Então, todos os jogadores que vieram do estrangeiro, vamos assim dizer, Keno, Alan Franco e outros, né, como que vão chegar ainda, a gente sabe que vai chegar muita gente, já podem estrear pelo Atlético. Antes teriam que esperar a janela. E isso é muito interessante, que o próprio Keno, por exemplo, que estava mais tranquilo, ele vai ter que ter uma adaptação muito mais rápida. Ele vai ter que já voltar para o patente, ó, e meter bronca. Então, eu gostei demais da antecipação da janela aí, né? Para o Atlético é excelente, que o São Paulo já começa a testar nos treinos o time titular mesmo, né? Então, Alan Franco, o Júnior Alonso, Keno, e essa galera que ainda pode vir a chegar, que a gente sabe que tem gente que pode vir a chegar, poderá já estrear. Sensacional, essa abertura ajudou muito. Jair busca a titularidade, é isso mesmo. Grande Jairzão da massa, galera apaixonada com o Jair. Eu sou mais um desses caras apaixonados pelo Jair. O Jair já pode estrear. Galera, é muito interessante essa situação do Jair, visto que o Jair era titular absoluto. Só que agora o esquema mudou, a forma de jogar mudou. O Jair vai ter que conquistar o espaço dele. Vai ter que conquistar. O Jair, que já chegava e já mandava naquele meio-campo do Atlético, ó, acabou, né? Houve contratações que foram pedidos de Sampaoli, como Léo Senna, Alan Franco, né? O próprio Natan, que vem treinando muito bem, estão na frente.
Né? Então aí o nosso querido Jair, primeiro, ele vai ter que chegar na mesma forma física dos demais. Segundo, vai ter que mostrar para o Sampaoli a questão da titularidade. Então a busca dele, nesse momento, é por ser o titular do Atlético. Continuando aí, o departamento do Atlético, matéria do Globo Esporte, não gostou do que os jogadores não cumpriram a quarentena, né? Eles tiveram folga aí, batendo foto juntos, parecia que uma pousada, um restaurante, enfim, ou um restaurante numa pousada, e não cumpriram o distanciamento social solicitado pelo o departamento médico do Atlético. Todos os jogadores fizeram exame de Covid nessa segunda-feira, né? E vamos ver como é que vai dar o teste. Olha, é aquela situação, né, gente? A cabeça do cara já não tá aguentando mais ficar só em casa. Eu sei, é errado, eu sei, não vou entrar no mérito de sim, não e tal, mas para o jogador também é foda, né, galera? Para o jogador é complicado. E, por fim, queria dar notícia para vocês que o doutor Lázaro Cândido cravou aí o valor da multa do Sampaoli. Em entrevista ontem ao jornalista Jorge Nicola, ele informa o seguinte: é entre 2 milhões de euros e 3 milhões de euros. Né? A gente pega a nossa amiga calculadora, tá aqui, ó, esqueci ela aqui, rapaz, peguei aqui, ó. Nossa amiga calculadora, e coloca aqui o meio termo, 2 milhões e 700. Então, 2 milhões e 700 vezes 6,03. Nós estamos falando que a multa aí é de 16 milhões e 281. Eu fiz um vídeo ontem, vocês deveriam ver, quem não viu vai estar aí no card. Vocês deveriam ver o vídeo, que eu já antecipo aqui para vocês, sem problema nenhum, mas é bom vocês verem o vídeo para entender os motivos. Só para ele não sair do galo, né? Mas é interessante você saber o valor da multa para você poder até conjecturar. Agora, uma coisa, o doutor Lázaro deixou claro: para time nacional não sai, para estrangeiro ele não pôs a mão no fogo, não. Eu, qualquer time estrangeiro de porte médio europeu, eu acho que o São Paulo sairia do Atlético. Sim. Agora, para time brasileiro, eu acho muito improvável, teria que ser um negócio de outro mundo, eu não acredito, já falei isso várias vezes. Eu queria voltar rapidamente para a questão da janela, porque a questão da janela europeia, gente, o Atlético ainda busca dois jogadores. Mais cedo falei aí, né, do Jandrei, se você não viu, vai lá ver o vídeo para você entender tudo sobre o jogador, por que o atleta está buscando esse jogador, faz sentido, quero que você vá lá ver esse vídeo, né? E o atleta está em busca do centroavante. Eu, para mim, o centroavante chega em agosto, mas pode chegar em julho? Pode. Se der certo lá com o Nahuel Bustos, né? Fiz vídeo também no canal, você deveria ver esse vídeo. Tem o caminho para acontecer. É possível que role aquilo que, né, que eu estou conversando. Agora, se vai acontecer mesmo, aí é outra história. Pode ser que chegue. E se chegar agora, a abertura da janela é fundamental. Vamos pensar aqui, gente. Hoje é dia 13, né? Vocês estão vendo esse vídeo no dia 14. Mentira, é dia 14, já passou da meia-noite. No dia 14. Então, por exemplo, nós temos aí até o dia da estreia, que é dia 26, vamos lá, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Nós estamos falando de 13 dias. 13 é galo, ó, que beleza, hein, gente? As coisas não confabulam à toa. Se você parar para pensar, né, nessa questão de 13 dias, lembrando que, por exemplo, alguns jogadores vão ter que cumprir da quarentena, né? Esses caras ainda vão ter que passar por teste de Covid e tudo. Pode, se eles não estiverem fazendo trabalho físico em academia, algum trabalho especial, quando esse cara chegar, por exemplo, ele vai ter que fazer um recondicionamento físico. Lá na Argentina o futebol parou. Então imagine que Nahuel Bustos seja contratado. Nahuel Bustos não estreia no Mineiro, ele vai estrear contra o Flamengo, né? O bom do adiantamento dessa janela é que todo mundo que o Atlético conseguir trazer dentro dessa semana e na próxima consegue estrear com o Flamengo, que aí vai ter mais de 20 dias de quarentena, de preparo e de tudo mais, beleza? Quero agradecer a vocês aí, queria deixar lembrar vocês novamente da nossa rifa, o link tá aqui embaixo. Quem puder colaborar aí com a gente é R$ 10, vai ajudar pra caramba, cara, vai ajudar pra caramba, vocês não têm ideia. Em breve nós vamos ter novidades no grupo de membros, vai ser um grupo de membros ainda mais atrativo. Tive uma ideia, mas não agradou a geral, então a gente vai reformular, porque o intuito do canal é ter você aqui. E já antecipo pra vocês que vai ter todos os domingos uma live exclusiva comigo e com o Tanaka. Só conversando com os membros, respondendo membros, vai ser sensacional, beleza? Quero agradecer a você, curta o vídeo, aqui estão as minhas redes sociais aí, ó, @RapsoldeAndré no Twitter, tem aqui também o Instagram, que é o Rapshow com dois W's, e temos aí o canal Vinegro. Lembrando que vocês que logo após o jogo treino do Atlético quarta-feira, estaremos ao vivo aqui, dando a nossa opinião, eu e a Ju, comentando tudo sobre esse jogo. Beijo grande no seu coração, fique com Deus, valeu, tchau e fui!